dia, tudo bem com vocês? Galera, é o seguinte, ó, tô aqui na estação de metrô e quando eu e Moreto a gente fala pra vocês pra economizar onde for possível, né, salvar dinheiro, evitar ter despesas supérfluas, e a gente fala, né, a gente anda de metrô tal, tem gente que não acredita, né, tô indo encontrar com o Moreto, ó, tô aqui na estação de metrô, Consolação. Vou encontrar com ele agora na Rádio Vibe Mundial, que a gente vai fazer um programa de rádio aí de uma hora. Se você puder, acompanhe também, vai ser bem edificante. A gente sim leva à risca tudo aquilo que a gente ensina para vocês, cortando despesas supérfluas. Um estacionamento aqui na região da Avenida Paulista, para você ter uma ideia, para você estacionar o teu carro, você vai gastar aí 2 horas, no mínimo R$50. Gente, eu gastei R$5 de metrô. Vim lendo, vim estudando, né, sobre gestão financeira, sobre investimentos. Não me estressei com o trânsito. Então a gente segue à risca tudo aquilo que a gente ensina para vocês. Espero por você hoje às 20 horas na Masterclass, hein? Vem comigo.